Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Tem uma abelha na chuva aqui, ajude ela. Vai molhar as asas da abelha. Acuda ela. E aí, acuda. Bom dia, bom dia. Você falou bom dia. Você falou que nem as baianas, acuda ela. É? Acuda a abelha. Eu acho que eu tô aprendendo, né? Mas tá bonita de novo, hein? De novo, de novo. Hoje tá uma verdadeira baiana. O que é? Pra esperar o Valdomiro, Vai esperar o Valdomiro, né? E ele não chegou ainda? Ainda não. O que anda fazendo aquele Valdomiro? Ah, não sei não, viu? Eu sei não, eu tô desconfiando. Que hora que ele falou que chega aí? Acho que umas 7 horas. Ah, então tá chegando já. Então deve ser que tá chegando. Deve tá chegando, vai chegar. No meio da nossa função. É, daí ele chega. Tá bom. Mas daí você já trouxe tudo? Eu acho que já. Você ainda vai comprar alguma coisa? Não, já comprei tudo. Ah, tá. Vamos lá pegar no carro? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Quer comer. Quer comer, ó. Então vamos abrir pra ver se eu trouxe as coisas certas. Vamos ver. Vamos ver se tá tudo aí. Vamos ver se o Chico trouxe tudo certo. Vê se eu acertei dessa vez. Oh! Oh, gostou, né? Tá gostando, né? Oh! Alexandrina, então, hoje nós vamos fazer duas coisas, né? Pão. Pão. E lasanha de berinjela. Lasanha de berinjela. É. Só que nós vamos começar pelo pão. Ah, é? É, porque... O pão demora um pouquinho mais para crescer. É. E na hora que o pão ou estiver crescendo, ou ele estiver no forno assando, aí a gente engata a lasanha, tá? Ah, beleza. Tá bom? Beleza. Ah, okay. Já berinjela. É. Então, Alexandrina, agora... A berinjela. Conta um pouquinho a história dessa berinjela aí. A berinjela eu vou pôr com água, com sal aqui dentro. Eu vou descascando e vou pôr ela com água. De sal aqui para ela não ficar preta. Mas escurecer. É. A água da berinjela não vai tomar porque tem sal. Vai ficar muito salgado. Mas essa água é muito boa, acho que para colesterol. O povo diz que toma para emagrecer, né? Para emagrecer também. Olha, mas eu tenho uma receita melhor para emagrecer. É o quê? Não comer? Fecha a boca, né? Lógico. Você já até sabe, né? Fecha a boca. É. Então já sabe que eu não vou emagrecer nunca. Então essa lasanha de berinjela, onde que tu aprendeu? Aqui com a patroa minha. Aqui em São Paulo, né? Foi. Isso é coisa moderna. Na Bahia, uma vez nasceu no quintal da minha casa um pé de berinjela. Sozinho, assim? Sozinho. Eu acho que eu levei alguma semente de coentro, de cebola. Ou passarinho, né? Ou passarinho levou. E nasceu a berinjela e eu não sabia pra que era, como que era que comia. Mas isso você já era adulta já? Eu já. Mas você já conhecia a berinjela? Não, era muito difícil. Não. Eu achava que assim, que negócio feio é esse? Que negócio feio? Que negócio feio é esse? É. Aí levava, aí eu peguei, eu disse, ah, eu não vou comer isso, pode ser veneno. Uhum. Pode ter veneno. Aí não comeu? Não. Perdeu. Ficou fora. Joguei fora. Agora, falar em jogar fora, Alexandrina, você tá tirando as cascas. Aham. Uhum. Dá pra fazer com casca também, não dá? Dá, mas é melhor tirar essa casca daqui de cima. Por quê? Pra fazer ela empanada, é melhor tirar a casca. Ah, porque senão não frita direito. É, senão não frita, ou então como ela é muito lisa, não vai pegar o ovo. Não pega o ovo, é. É. Entendi. Ela é muito lisa, né? Então tá certo, então sim. Ela é lisa. Então tem um motivo pra tirar a casca. Então, mas essa casca aqui, se quiser pôr pra... de molho, pra tomar ela, pode. Você vai fazer isso? Eu não. Você não tá precisando emagrecer, eu né? Eu não tô precisando emagrecer. Bem que eu tô, mas... mas eu não quero emagrecer. Não. Não. Faz parte já do seu charme. Já, isso aqui é meu charme. É. Não é gordura, é excesso de gostosura. Ok. Ah, então você tá tirando agora... Agora eu tô tirando as fatias. Umas línguas de berinjela, Aqui. Bem fina, né, tá fazendo. Não pode ser muito grossa. Nossa. Já vi que vai dar mais trabalho do que eu pensava. Vai dar mais trabalho que o pão, viu? Vai, né? Vai. Sabe como que era na minha cabeça? Pensava que não descascava, já cortava umas línguas bem grossas e não empanava elas. Não. Já pensei que era assim. Não é, não. Não é. Ela é empanada. É um pouco mais chique. É um pouco mais chique aqui,
E aí você vai fazer quantas berinjelas, mais ou menos? Umas quatro? Eu vou fazer tudo. O quê? Era tudo. Meu Deus do céu. É, porque... Ela, você sabe que ela picadinha assim também, ela frita com a... Aí ela se frita ela com a casca redondinha assim. Aí você põe... Ela fica tipo um bacalhau, viu? Oh, tipo um bacalhau? É. Mas redonda, você tá falando? É. É outra coisa. Redonda, é. Você corta assim elas redondas. Certo. E você põe pimentão, bastante tomate. E põe ela no forno passar, fica parecendo bacalhau. Vamos fazer isso, já gostei desse aí. Hoje não. Não, hoje não, mas ah, tá, vamos fazer outro dia. É. E também você compra ela a pequenininha. Que uhum. tenha bem aquelas mini, né? É, e põe ela pra, com sal e cebola pra engarrafar ela. É uma delícia também. Mas sem abrir ela? Pode ser sem abrir. Sem abrir. Sem abrir. A pequenininha. Com sal e cebola? Com sal e cebola. E fica vinagre e azeite. E fica uma conserva. E fica uma conserva. Mas aí fica bom depois de o quê? 15 dias, mais ou menos? Não, uns 2 dias já tá bom. Mas nem fura porque, ela pra entrar as porque coisas? Porque você cozinha, dá uma pré-cozida. Ah, mesmo. Você dá uma pré-cozida. É, dá uma pré-cozida. Ah, tá bom, entendi. Oh, meu Deus, nós vamos... Ih, já abriu um novo campo aí, um só novo com campo, a berinjela. Só com a berinjela. É. Puxa vida, eu pensei que... Você ia usar umas 3 ou 4 só? Uhum. Vai dar é muito. Vai dar muito, mas é que tem bastante. Vai. Ela, quanto mais ela fica alta, mais bonita ela fica, Chico. Ah, você vai fazer... Você tem forma de vidro? Não. Eu não tenho. Ficaria mais bonito, nossa, né? Nossa, ela fica... Nossa, ficava, mas eu não tenho. Ó, Alexandre, você precisa me falar essas coisas. Eu já tava lá no supermercado, eu comprava uma pra você. Nossa. É, ué. Eu até que eu lembrei, mas eu disse assim, nossa, eu fico com vergonha tanto pedir as coisas pro Chico. Não, senhora. Você sabe que o seu pedido é quase uma ordem. Quase. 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 Falta pouco. Falta ordem. Pouco, é. Ai, ai. Eu podia até ajudar você aí também, né? Hã? Será que eu vou ajudar você? Alexandrina, o povo... Tem algumas pessoas que estão sugerindo levar você para passear, porque eles falam assim, Alexandrina não sai da cozinha. Não sai. Mas eu não quero, não. Olha lá, gente, ela não quer. Eu não quero, eu quero o dinheiro que vai gastar com passagem, põe na minha casa, que eu quero a minha casa. Não, mas nós vamos para São Luís um dia lá na pousada. Não, para São Luís a gente vai. E lá você não vai gastar nada. Não, é. Se não for gastar nada, eu vou. Não, mas eles querem, eles, uma mulher falou assim, o seguinte, é, você sair para a rua... E começar a mostrar os pontos turísticos da cidade de São José dos Campos. Aqui em São José tem ponto turístico? Aqui não. Aqui não tem, né? Aqui só tem no parque da cidade. Então, onde que você passeia quando você sai aqui em São José? No lugar que eu ia, era no parque, no da, parque cidade. Da cidade. Faz muito tempo que eu não vou. Quando o Chico trabalhava lá? Quando o Chico trabalhava lá, eu ia no parque da cidade. Mas é. Agora eu não vou. Eu tenho vontade de... Porque eu nunca entrei lá dentro do Vicentino Aranha. Você nunca entrou lá dentro? Não. Então vamos entrar no Vicentino Aranha? Eu te levo lá uma hora. Ah, tá. No Vicentino Aranha eu nunca fui. Vamos, ó. Promessa é dívida. Promessa é dívida. Eu te levo lá no Vicentino Aranha. Eu sempre passava assim por perto. Outra coisa, ó, que o pessoal cobra, ó, gente. O pessoal pergunta que a Alexandrina, que você não sabe ler e escrever, né? Não. Algumas letras? Pouquinho. O que, que você sabe ler e escrever? Ai, eu nem sei, nem gosto. Eu não tenho paciência pra ler. Ah, ela não tem paciência, não, ó. Não. O povo fala, ensina ela, ensina não, ela. Não, não vem me ensinar. Fala pra... Eu não gosto, povo. Ela não quer. Eu gosto de cozinhar. Olha lá, ela gosta de cozinhar. Vem uma moça aqui pra me ensinar, a testemunha de Jeová, uhum. Me ensinar aqui. E ela queria me ensinar, só que aquelas letrinhas miúdas assim, e a moça... Não. Não serve. Não serve não, moça. Não serve amanhã, pra mim. Não vem amanhã. Essa veio na quarta. Eu disse, não, não venha não. Não venha quando mais. Quando ela veio, eu me escondi, não quis receber nem ela. Ah, você se escondeu? Eu, não, eu não tenho paciência. Não. É. Nem a minha, eu já fui na escola depois de eu... De grande, né? De grande, depois... E eu não tinha paciência. Não me vejo dentro de uma sala de aula. Não, né? Eu me vejo dentro da cozinha, no pé do fogão. Pronto, gente. A Alexandrina não quer não saber quer de ler e escrever. Saber, ela tá muito gente. Bem assim. Não, não quero. Ah, eu não tenho paciência. Eu acho bonito, mas não quero mais.
Pronto. Vamos. E agora? Agora? Opa, tem um pedacinho de plástico aqui, ainda bem que tem. Você viu? Caiu, é. Mas você ia lavar, né? Não, aí eu vou tirar ela e vou secar com pano. Vai secar ainda? Vou. Mas deixa ela aqui dentro que eu vou fazer a massa. Então, vamos explicar. O que você vai fazer agora? Agora é a massa. Eu vou fazer a massa da. Massa da pra empanar a berinjela. É, pra empanar a berinjela. O que, que vai? Ovo e farinha de trigo? Ovo e farinha de trigo. Só. E põe uma colherzinha de fermento. Ah, vai uma colherzinha de fermento. Uh-huh. Tá, beleza. Tá bom. Ok. E pra esse tanto de berinjela aí vai quanto, será? Quanto de ovo? Ah, vamos 3, 4 ovos, uns né? 3 ovos. 3. É muita berinjela. É. Eu acho que vai ter mais, viu? Não, não precisa. Não? Não. Não precisa, Chico. Pode pôr um temperinho nela. Esse aí é o seu tempero, né? Aqui sal com alho e um pouco de coentro batido, tudo batido. Pode ser, mas eu não vou pôr coentro aqui, não. Eu sei, sei, mas aí é que já tem no tempero, tá, né? Já tem aí. É. Agora pode pôr um pouquinho. Pra ele ficar bonito, um pouquinho de tempero baiano. Ó, uma pitadinha. Uma pitadinha de tempero baiano. E uma pitadinha de colorau. Colorau. Só pra massa ficar bonita. Só pra dar uma cor, né? É. Ok. Vamos misturar. Misturar. Aqui. Tá vendo? Vamos lá. Vamos pôr o trigo. Ela tem que ficar igual uma massa de bolo, então. É. Nossa, vai um monte de trigo. Um gente. Monte de trigo. E um monte de leite. Ah, agora vai leite. É. Ah, bom. Por isso que eu achei pouco ovo. A gente não mede o leite, mas é quase um litro de leite. Quase um litro vai aí, será? Nossa. É porque é muita berinjela. E ela tem que ficar igual uma massa de bolo. É, tem que ficar igual uma massa de bolo. Ah, por isso não que não muito grossa, mas consistente, sabe? Mas então é quase uma massa de panqueca, uhum. Assim? É. Qualquer dia a gente vai fazer panqueca. É, panqueca é uma também, né? É, que pode fazer ela colorida. Olha, ok, então vai uma colherinha de chá de fermento. É. Aqui, Chico, tá bom a massa. Ah, é uma massa meio de panqueca né? Uma massa meio de panqueca. Agora ok, aqui agora pode... chegou no ponto. Chegou no ponto. Se quiser empanar de outro jeito, também pode empanar. Qual é o outro jeito de empanar? Explica aí. Você faz o ovo, em vez de ser com trigo logo aqui, não, você empana ela na farinha de rosca. De rosca, né? É. Mas só que aqui ela fica mais gostosa, que a massa dela fica bem assim, úmida. Bem sabe? Úmida, bem tá. Bem úmida. Eu com a farinha de rosca fica mais seco, é fica isso? Fica mais seco. Então é só ovo e farinha de rosca, né? É, passa no ovo, passa no trigo e passa na farinha de rosca. Ah, passa no trigo também? Também. Passa no trigo e passa na farinha de rosca. Uhum. Também é um outro jeito. É outro jeito. Eu já vou fritar. Sim, senhora. Fritar em bastante óleo, né? Bastante óleo. Se ficar preto, a gente troca o óleo. Nadando no óleo. Nadando. Comida super saudável com a Alexandrina. A gente não tem colesterol, não tem diabetes, não tem nada. Eu não tenho. Até outro dia eu disse que eu não tinha nem colesterol alto, nem diabetes. Que dia era esse? Quantos anos faz? O ano passado, porque desde o ano passado que eu tô tentando uma consulta médica pra ver se eu tenho e nunca consigo. Ah, é? Mas você quer saber pra fazer exame, é isso? Eu ia passar no médico pra ver se eu tô... Mas não tá conseguindo nem a consulta? Nem a consulta. Não, não tô entendendo, Alexandrina. Sério? Olha aqui, ó. Desde... O ano passado, olha quanto tempo tem isso aqui, ó. Ó, veja. Isso era, mas a consulta é só pra fazer um check-up? Só pra fazer um check-up, eu não consigo. No SUS? No SUS, não consigo. Tem mais de ano. Em São José dos Campos? Em São José dos Campos, tá sim. Se eu tivesse de morrer por isso aqui, por esse médico do SUS, eu já tinha morrido. Não, mas se você tivesse que morrer, você vai pro pronto-socorro, aí eles atendem. Aí eles atendem, mas no postinho não. No postinho não. No postinho não, estão fazendo isso. Eu vou me informar, Alexandrina, pra saber dessas histórias aí. Pois é. Já veio até um vereador aqui, eu já xinguei um vereador aqui na porta. Aqui, é? Por causa disso aí. Sabe que eu sou meio doida, né? É.
Tá, eu vou, vou tentar me informar. É. Daí o que é que a gente vai fazer? Vai matar? Não, deixa não. Lá. Graças a Deus eu não tô precisando. Diz eu que não tô precisando. É. Diz eu? Diz eu, né? Porque eu não tô sentindo nada, graças a Deus. É. Deus é bom. Se eu tiver sentindo, eu faço chá de gengibre, faço chá de grasagem, então. Ou então eu bebo minhas águas que eu já bebo lá mesmo no Pai Eterno. Que as águas abençoadas. Minhas águas abençoadas por Deus. Uhum. Mas eu não morro. Vou morrer não. Vou morrer não, viu? Vaso ruim demora a quebrar. Nossa, e como? Olha aqui, eu vou colocar elas no pano agora. Agora seca. Agora seca pra tirar essa água aqui. Isso é muito gostoso, essa lasanha aqui. Eu adoro essa lasanha. Um ralezinho, nossa. Então não devia nem falar o que eu vou falar agora, né? Não. E dá trabalho isso aí. Dá trabalho, mas é gostoso. Nada sem trabalho não pode, Chico. Tem que ter trabalho as coisas. A gente quando nasce, já nasce dando trabalho, Chico. É, né? Não é? Por isso que chama trabalho de parto, né? Trabalho de parto, porque já é um trabalho. Já é um trabalho. Já é um trabalho, já vem pro mundo dar trabalho. Quando a gente vem pro mundo, já vem dando trabalho, Chico. Mas a gente dá muito trabalho. Aí, você mergulha elas aí no... Ela aqui. Mas aí já não vai direto pra... Já vai, eu já tô indo lá. Deixa esquentar mais o óleo, que não tá bom ainda. Tem que ser no óleo bem quente, né? É. É isso que o povo gosta, fritura. Fritura? É. Alexandre, não faça fritura não, pelo amor de Deus. O povo fala que engorda só de olhar. Nossa, não faça fritura não. Não, é, você sente no... Oi, pode vir. Casar? É, com a Valdomira. Mas ela não pode casar de branco, filha? Ah, mas não, Chico, mas se eu for casar, eu quero casar de branco. Jura? Ai, mas eu... branco não é só virgem que casa? Oxe, opa, mulher moça? Você acha que hoje em dia ninguém casa virgem? Não sei. Pode filmar você aí? Não. É, Chico. Mas como você quer que eu veja o vestido? Ah, eu te mostro. Mostra de longe. Não. Igual fantasma. Não, você não aparece. Eu não entro nem na metade disso aí. É pra baiana. Não cabe, Alexandre? Você não cabe aqui? Cabe nada, Chico. Ué, mas se der uma acertadazinha, abrir no eu lado... Eu tenho que sufocar aí dentro, não, eu morro. Mas vai ser só duas horas. A gente abre ele pra baiana. Abre pra baiana, né? Abre uma exceção pra baiana. Ah, meu Deus do céu, Chico. Tá guardado. Tu quer casar mesmo, baiana? Eu quero. Jura? Jura. Aí, Chico, ela tá quer... aqui, ó. Eu quero, Chico. Então pegue logo o vestido lá. Não, não. Não, vai que eu não quero esse daí, aquele é outro... Outro. Outro, tá que, bom. Outro vestido ou outro marido? Vestido. Ah, outro vestido. Não, marido não pode trocar não. Chega de trocar. Chega, mais. Né? Já tá bom, né? Não, porque eu tô ficando velha, senão ninguém vai me aguentar. E o Valdomir aguenta. O Valdomir aguenta. O Valdomir, ele é muito calmo. Então tá bom. Meio que sou estourada tem hora, sabe? Então vamos logo com essa lasanha. Vamos logo com essa lasanha. Vamos logo que o marido vai chegar aí pra comer. Ô Chico. Oi. Chico, esse dá. Como esse vai dá? Vai chique pra baiana. Esse dá. Então esconde aí atrás. Esse dá? Mas esse aí é muito jovem, de jovem. Muito curto. Muito curto. Não, é tomara que caia. Ai, pior que eu não quero. Chique. Tu não quer que a baiana caia? Que isso? Não pode não. Esse é muito chique. Esse aí é pra uma mulher de até uns 30 anos, né? É, eu já tô... Nossa, Chico, eu quero casar sim. Quer casar, é? Eu quero. Essa é novidade pra mim, viu? Por que as mulheres sempre querem casar, Alexandrina? Que história é essa? Ah, não sei. Que história que as mulheres têm que quer casar? Não sei, por quê? Já não basta estar com um homem bom dentro de casa? Então, mas casar... Sempre eu quis casar. Só não achei com quem. Mas você nunca casou na igreja? Eu não, em nada. Em nada? Uh-uh. Nem de papel, nem de nada? Nada, nada, nada. Nossa, olha só. Mas você já comentou isso com o Valdomiro, que você quer casar, não? Ah, eu já... Ou é melhor já, não assustar o rapaz? É melhor não assustar. É assim, que é melhor não falar nada. Melhor não falar, né? É, melhor não falar. Deixa uma hora que o assunto tiver. Deixa uma hora que ele tiver calma daí. Você pega ele no jeito. É.
Então tá bom. Não, ele já casou duas vezes com a mesma. Aí ele já tá assustado de casamento. Ai, meu pai do céu. Bom, mas ele é bom de casar, então, se ele já casou duas vezes com a mesma, né? Ele já casou, ele já foi casar duas vezes com a mesma. Tá me dando uma fome. Nossa, ainda vai ter que fazer arroz. Você não vai comer com arroz? É. E comer com arroz aqui. Ah, mas enquanto tá no forno, faz arroz, é. É rapidinho, não tem pressa. A gente não tá com pressa. Não. Ninguém vai casar hoje, né? Não vai ser hoje? Não, no dia que eu for casar, eu não vou cozinhar tudo. Você não pode esquecer, Alexandrina. No dia que você for casar, você não pode cozinhar. Não pode cozinhar, né? É. Depois de você levantar e ir pra cozinha. Ir pra cozinha primeiro, faço o meu almoço. Esquecer do horário do casamento. Não, porque... Quando eu faço, agora não, que nunca mais eu fiz. Quando eu fazia aniversário, que eu fazia festa aqui, eu mesmo fazia tudo. Você que fazia, né? Eu mesmo que fazia. Parece aí chegou que tá Valdomiro. Chegando alguém. Eita, vamos lá. O lento chegou. Valdomiro, Valdomiro. E aí, meu garoto? Mas você demorou muito, rapaz. Que é isso, rapaz? A baiana tá aqui quase tendo um ataque, rapaz. Que é isso? É. Ela sentiu falta, deu? Nossa senhora, ela só falava em você. Ela nem pra dar receita direito, ela não deu. Que isso, cara? Ela só atrapalhou todo no Não, ela hoje. Nem falava, ela só falava de você. É. Você chegou, Leandro. Olha lá. Fala, minha nega. Deixa eu dar uma abraço na minha amiguinha. Nela, vai lá. Você tá vendo aqui? Beleza, filha? Beleza, filha. O que é saudade, né? Eu digo, faz hora que eu digo assim, gente, o que aconteceu? Será que ele se perdeu lá em Taubaté? Não, perdi não. Ou ele tá lá mais em Mazarope? Perdido é amor por você. Ô, Valdomiro, e o pessoal do canal também, ele falou assim, nossa, a última receita não teve o Valdomiro. Ele começou a ligar pra mim. Quem? Os meninos lá no serviço, lá. As meninas começaram a ligar? Não, os meninos, os meninos que acompanham nosso trabalho, né? Sim, sim. Rapaz, não me deu tempo, não. É, você viu como é, né? Você viu como é. Começou a ligar pra mim e começou a falar assim, ê, seu Valdomiro. Ó, o doce abóbora que você fez, meu rei, ó, ficou bom, ó. Lá da Bahia, não sei das quantas, falando lá de... É, do Recife, de um ligando lugar, pra mim. Meu... Ele tá falando nordestino já. Já. É, já. Aí, o que aconteceu? Aí eu falei, pelo amor de Deus, cara, eu fiquei meio até atrapalhado. Tem que dizer. E cadê a caneta? Não, não. Pra dar uns abraços? Não, eu queria pegar a caneta assim e anotar. Mas cadê? Eu tava no meio de um barro trabalhando com meu irmão lá, sentando uns blocos lá com ele lá no meio do barro lá. Aí meu irmão falou assim, rapaz, quem que esse cara que liga toda hora pra você? Você é foragido da polícia? Não, é que eu sou... É, que eu sou toda celebridade. Eu sou né? Celebridade, eu minha neguinha. E falar de você também. Nossa, mas. Falei, caramba, cara. Você viu como é agora? É. Eu adoro. Nossa, cara. Valdomiro, você tá com a cara boa, tá mais jovem. Graças a Deus. Tá. Não tá arrepiado. A roça vai bem pra mim. Não é? A roça vai bem pra mim. Ele tá com muita paz, né? A sua energia tá leve. É. A roça vai bem pra mim, né? Aham. Isso é uma indireta pra ela, né? Pra ir pra roça, né? Junto com você. Eu não. Eu não, velho. Vai sim. Pra roça. Vai sim. Vai chegando, Valdomiro. Vai devagar. Final de semana eu vou. Certo. Final de semana eu vou. Deixa eu vou mastigar a ideia, né? Vai mastigando. Vou mastigando a ideia aqui. Vai. Devagar. Final de semana. Ah, deixa eu descarregar o material, diga. Vai lá, vai lá. Vamos, Chico. Você me dá licença, viu, filho? Vai, não, pode ir, pode ir. Não, se quer filmar, pode filmar à vontade. Tá, não sei não. Se eu fico aqui, eu vou lá. Vai lá. Vou lá. Tu não vai fazer nada. Não, agora não, tá eu bom. Espero você. Então tá bom. Tá bom, Valdomiro? Você não comeu direito lá, não? Sentiu falta do tempero da baiana? Claro, né, rapaz? Claro. E não foi só do tempero, não, né? Ai, do aconchego. Tô dizendo que
que eu... Nossa, mãe do céu. É muita comida nessa casa. Como que eu não engordo? Não tem como não engordar, né? Chica, amanhã a gente vai cozinhar de novo, né? Olha lá. Ó, Alexandre, amanhã eu acho que você vai ter que dar o dia pro Valdomiro, filha. Eu... Se fosse você, eu ficava só com ele. Não, tem. Melhor na Bahia, ó. Melhor na Bahia, ó. Um bar na beira da praia. Pegar um punhado de coco, assim, bora aqui. Passe o domingo com o seu. Com não, seu... Chico. A gente quer ir na. Eu quero ir na feira. Então tá bom. A gente quer vai na lá. Feira amanhã? Mas na feira vai comprar mais comida lá, filha? Não, a gente vai, a gente vai lá com o Chico, não sabe onde é a feira. Não, ela quer ir, tá arrumando desculpa ir. Pra ir, né? É? Que ela, é, ela quer ir na feira. Que... Ela quer ir no Colonial. No Colonial, é. Ah, tá. É, vai lá, Chico. Amanhã. Então tá bom. Vamos ver. Bom, Alexandre. Mas chega lá pras 8. Tá bom. Eita, Guto! Amanhã. Hoje eu vou ter meu aconchego hoje. Eu vou tomar aquele banho especial. Sim. Meu chuveiro, né? É, porque lá. Dormir na minha cama. Conversar com a minha neguinha. É. Conversar com a minha neguinha. Menos, Valdomiro, menos! Não. Conversar pra ter um papo legal com a minha neguinha. Aí sim, aí eu. Outro dia eu tô relaxado. Tá certo. Com a cabeça aberta, né? Ô, Valdomiro, não assuste o povo. Não, ué, tá filmando, Chico? Tá. Lógico, você já viu eu ficar sem filmar? Chico, vamos. Olha, Alexandre, fala aqui. Eu não falei, tá dando pra filmar? Chico, não. Tá. Vai, sai. Deixa ela falar, Valdomiro. Eu vou lavar isso aqui. Tá, o que é? Cheiro verde? É. Não, só salsinha. Só salsinha. Pra fazer porque, o molho, né? É, porque eu ia pegar lá da... Da sua horta. Da minha horta, mas como chegou esse daqui... Aí pra não perder, porque esse daqui tá muito bonito. Tá bonito, tá fresco, foi colhido hoje de manhã, com certeza. Ai, e o que vai nesse molho de tomate? Não, seu? Só o molho, só a salsinha que eu vou pôr pra ela. Salsinha, açúcar e o molho e de tomate. E o molho, é. Derreter o queijo, né? Derreter o queijo, é. Só que agora é rápido. Vai ligar o grill? Não, não precisa, não porque precisa. Não precisa... Dourar? O que, que é isso aqui? É um fio aqui? É cabelo? O que é isso? É um cabelo, é. Ah, tá. É, pode... é o cabelo de uma loura. Ai, que horror. Ah, tá. Entendeu, Daniel? Entendi. Ô, Valdomiro. Oi, fala, filho. Você sabe qual era o papo aqui hoje de manhã? Não, enquanto... Pode falar pra ele? Não? Pode. Pode falar, fala aí. O papo assim, tinha a dona Elsa tava aqui, ela chegou e falou assim, ô Baiana, tem aqui um vestido pra você casar, um vestidão de vestido branco. De noiva. De cara. Noiva. Pra quê? Pra, é isso que ela... Não. Você não deduziu ainda? Pra não. Quê? Quer ela casar mais eu? Sim, senhor. E de branco. Alô? Que isso, sabe? A senhora quiser casar, o caso. Você casa? Tem amor puro aqui, ué? É? É, ué. Não, ela falou assim que ela ia devagarzinho falar pra você pra não assustar. Então, mas você já aceitou? Pronto. Pronto, então tá combinado. Mas fecha a ideia. O único problema, vai ter que alargar o vestido porque é muito estreito pra ela. Não, não é tanto por isso não, porque... Não, mas... Eu já sou casado com ela já. Eu me sinto casado. Sim, claro, claro. Já me sinto casado. Não precisa desse negócio de... aparecer, não, nada, não, nossa... Mas ela quer aparecer, né? Ela quer casar de branco. Não, mas nós aparece junto já. Na igreja. É, junto, lógico.
vai casar com ela, tem que ser junto. Não, mas é... Como assim? Não, mas é, não tem mistério nós dois. Não, né? Não. Legal. Mistério, nosso mistério é só de Deus. Nosso amor é bem forte. Bom, então... Ela tem que escutar isso aí, eu acho que ela não escutou, né? Alexandrina, tu escutou o que o Valdomiro falou? Eu não. Tá liberado o casamento, ele vai contigo. É só marcar. Tu pensou que ia ter um trabalho, não teve nenhum. Nem teve nenhum. É. Ele quer. Não, tá bom. Então vamos marcar. Ai, Chico. Tá. Tem que rir. Tem que dar risada, não tem? É que nem diz o povo, essa cozinha é muito feliz. Essa cozinha aqui é de felicidade. Ô Alexandrina, quando eu tô perto de chegar 100 mil inscritos no canal, eles dão uma placa pra gente. Ah, é? Então a gente vai ter que fazer uma comemoração. Nossa! Acho que a gente vai ter que fazer um bolo. Aham. E aí a gente vai fazer alguma coisa com essa placa que eu não sei o que é ainda. Mas a gente vai fazer um bolo de quê? Não é de abacaxi que ele perdeu. Não, de abacaxi não. Chega de abacaxi. Chega de abacaxi na vida. É Chico. Não, você vai decidir qual bolo vai ser. Ah, tá bom. A gente faz um bolo só? Mas um bolo confeitado? Um bolo confeitado? Do jeito que você quiser. Pode ser. Eu gosto daqueles que é recheado com fruta, sabe assim? Ah, isso aí eu não sei fazer não, filha. A gente inventa. A gente compra fruta. Então tá bom. Olha que pão. Nossa. Nós vamos experimentar esse pão antes ou depois do almoço? Acho que depois, né? Pode ser junto com a lasanha. Olha. Pode ser também. Amiguinho. Oi. Eu tô meio desconfiando, você continua na pancada ainda? Não melhora, Valdomiro. Aqui não melhora. Se melhorar, piora. Se melhorar, piora. Eu não posso, Valdomiro, ficar triste. Porque o pessoal. Eu já comecei assim, sabe? Já começou assim, agora. Eu já comecei assim, rindo, feliz da vida. E eu sou uma pessoa feliz da vida. Entendeu? Eu sou uma pessoa muito feliz. Diga, resumindo, você não tem conselho, não? Não, não tem. E quando eu tô cozinhando, perto de Valdomiro, do Chico Abelho, ainda mais feliz eu fico. Ah, pariu! Eita! E tu tá cozinhando pro mundo. Pro mundo, mas eu adoro esse povo também. É. Eu agora faço oração. Você inclui o povo? Inclui todo mundo. Agora eu peço pra todo mundo. Que legal. É. Peço pra todo mundo, porque eu adoro esse povo que fica ligando pra mim. É muito gostoso receber essa ligação. É uma energia boa, né? Nossa, que vem. Mãe do céu, muito boa aqui. Muito boa. Só de eu ver o povo, tem umas mulheres que gritam, eu adoro você, Alexandre, eu adoro você. Entendeu? Nossa, aquilo ali é uma felicidade no meu coração. Eu fico muito feliz. Sabe o que é isso, Alexandrina? É a tua energia que tá então, indo lá e voltando. É. Nossa, mãe do céu. Eu acho que o Murilo também vai ter essa energia maravilhosa. Vai. Ele tem, sim. Ele tem essa energia maravilhosa. Comer agora. Dá sim, gente. Não tá quente? Esse é o prato. Alexandrina, esse aí é pra você, esse prato. É. Ah, bom. E esse aqui é o prato do Valdomiro. Nossa, Valdomiro. Gente. Que ele, né? Já beliscou. Olha, gente. Chega de Deus, a lasanha. Vamos, Elza. A lasanha, gente. Eu quero que você fale como que tá, ó, Alexandrina. Tá quente. Tá quente, ótimo. Chico. Tá quente, né? Tá quente. Como que tá? Tá quente. Pode fazer, que ela não tem gordura. Não tem muita gordura. Não tem muita gordura. Porque a berinjela fica. Até que aí. Fica coisadinha, assim, sequinha. Uhum. Entendeu? Não tem muita gordura. E eu não ponho gordura no molho. Sim, não senhora. Ponho óleo no molho. Tá bom. Olha, gente, pra todo o Brasil, todos os Estados Unidos, pra Bahia! Depois a gente vai mandar pra lá. Saiu do jeito que você tá acostumada? Desse tá gostoso? Jeito. Muito gostosa. Uhum. Legal. Valdomiro, dá pra falar ou você está muito cara, emocionado com a comida? Sinceramente, cara,
Depois de uma dessa aqui. É. Ó, não dá pra falar muita coisa não, senão fica puxando o saco da mulher, né? É difícil, né? Você casa até mas... 3 vezes, né? 3 é pouco. Tá uma delícia. Tá uma delícia, né, gente? Ó, Paulo, essa é pra você, viu? Meu irmão lá do Maranhão. Assista essa aí, não aperta, não pega não. Legal. Bom, vou botar a câmera aí pra nós sentar e pra começar a dar os abraços depois. Pessoal, aqui ó, essa aqui é a lasanha da Alexandrina, de berinjela. É, eu pensei que eu ia comer sem arroz, porque ela já tinha tudo que precisava, mas ó, super combinou com arroz. Porque ela tem um sabor bem forte da berinjela, que tem até aquele adidinho da berinjela, né? Que tem o adidinho, tem o gosto do tomate e tem o gosto do queijo também. Ó, tá muito gostoso, eu acho que isso aqui é... Não é uma substituição para quem não come glúten, né? Porque daí precisaria não fazer empanado. Mas eu acho que dá para fazer sem empanado também. Dá para fazer só com a berinjela, o presunto e o queijo e o molho de tomate. Mas olha, Alexandrina, mais uma vez, nota 10, viu? Ficou bom pra caramba. Obrigado, Chico. Bom, agora vamos terminar de comer, depois a gente dá um abraço. Já manda um abraço pro povo. Daqui a pouco a gente dá um abraço. Uhum. Aí, pessoal, depois de uma lasanha deliciosa, barriga cheia, todo mundo feliz, a gente tem que conversar um pouquinho com vocês. Teve algumas pessoas no canal que pediram pra gente falar o valor que já foi depositado. Mas a gente não sabe. A filha da Alexandrina vai tirar um extrato na segunda-feira. Daí a gente faz uma outra filmagem, faz alguma receita, que eu não sei o que vai ser ainda. Daí a gente vê amanhã. A gente vê na hora o que vai ser, né? É. E aí a gente passa pra vocês pra agradecer, porque eu sei que muitas pessoas já deram. E além de dar, eles estão mandando junto com o dinheiro uma energia positiva que, de sucesso que vai conseguir comprar essa casa. Com fé em Jesus. É, com fé em Jesus. E aí tem uma outra história. A gente falou de um valor de 600 mil, esse valor não é da casa. Esse valor é de 2 terrenos, né? São 2 lotes aqui, cada um vale 300 mil. E assim, o inventariante não quer vender separado. Então, por isso teria que chegar a 600 mil. Mas ou a gente acha que o inventariante pode mudar de ideia e a gente consegue os 300 mil, ou o Alexandrina vai comprar a casa em outro lugar, né? Que pode ser até a roça lá em Taubaté, né? Ele tá torcendo para que seja a roça, né? Claro. E mas muita, é isso. Muita coisa vai acontecer de bom na nossa vida e na vida de vocês também. É isso aí. Não se esquece. O amor vale tudo. Gente, então agora para retribuir os abraços de uma parcela de vocês, porque a gente não consegue dar abraço para todo mundo, porque são muitos que estão pedindo. Eu vou ler os da Alexandrina, que mandaram, que ela conseguiu anotar aqui. Que alguém anota pra ela, né? Aham. Ana Maria, de Santa Branca. Eu tô mandando um abraço pra ela, a família dela. O Tiago, de São Carlos. Também tô mandando um abraço pra ele, que Deus abençoe a cada um de vocês. A Gleice e o Marcos, de Vitória, no Espírito Santo. É, ontem eu falei com ela, que Deus abençoe, um abraço pra ela e pra ele também. Que Deus abençoe e continue ligando pra mim. E Adelaide, aqui tá difícil de eu ler. Adelaide do Paraná, eu não sei se é Araúna, eu não sei que lugar que é esse aqui. É Araúna. É, você lembra? É. Que Deus abençoe, eu tô mandando um abraço pra dona Adelaide também. E por último a Ana, Piovani e o Rogério. Um abraço pra ele e pra ela. Que Deus abençoe a todos vocês que ligaram pra mim, que continue abençoando. E eu rezo e peço a Deus que nas minhas orações, que tudo vai dar certo na minha vida e na vida de vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês que está ligando para mim. E eu estou mandando um abraço para Lia lá em Salgadalha. E a compadre Lori, que também falou com a minha filha essa semana. Que lá na fazenda Serra Vermelha. É onde você trabalhou lá, não? É onde eu trabalhei, em Salgadalha. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Agora é minha, vai. São Pedro, o cara ligou pra mim, eu esqueci porque eu tava sem caneta pra anotar o nome de um rapaz que ligou pra mim, São Pedro. Da cidade de São Pedro. São Pedro, aí, interior de São Paulo. Oh, esqueci o seu nome. Desculpa, tá? Bom, agora... Abraço no coração, muito obrigado. Valeu a intenção, você já sabe do que eu tô falando. Valdomiro
e esse cidade de São Pedro que ligou pra mim essa semana. Falou, meu querido. Bom, agora muito obrigado. A minha lista é enorme de pessoas aqui, ó. Na hora que eu der, vocês dão uma força aí pra mim, ó. Ah, tá. Renato de Goiânia. Abração. Abração. Giovana do Paraná. Um abração também. Mônica de Fortaleza. Um abração. Nuna de São Bernardo do Campo. Um abração. Márcia de Taboão da Serra. Um abração. Rebeca de Lisboa. Um abraço. Miriam e Walter de Telêmaco Borba, no Paraná. Oh, meu Deus do céu, terra boa. Sami Lima de Belo Horizonte. Um abraço. Cláudia de Vitória da Conquista, na Bahia. Um abraço pra vocês. Maria e Wagner de Sorocaba. Um abraço. Noel Araújo de Perus. Um abraço. Matheus Ribeiro de Brasília. Um abraço. Rosa Maria Inácio de Rio Grande do Sul. Um abraço. Regina Barbosa de Osasco, São Paulo. Um abraço. Naldiceia Sintra de São Bento do Una, Pernambuco. Cida Cardoso de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. Josiane Ribeiro de São Sebastião do Paraíso, Minas Gerais. Um abraço pra todos vocês. Calma, não acabou ainda. Sandra Gomes de São Paulo. Um abraço. Esse povo é doido. E Adriana Martins do Canadá, um abraço internacional pra você, um Adriana. Um abraço! Olha, pessoal, quem quiser contribuir vai aparecer agora os dados bancários pra continuar contribuindo pra casa da Alexandrina, que infelizmente a gente ainda não sabe quanto tá, mas a gente espera que já esteja um valor legal, né? Oh, obrigado, gente! Que gente, Deus abençoe a cada um de vocês que me ajudar eu comprar a minha casa. Porque eu tô precisando, gente. Um abraço pra todos vocês. Um final de semana maravilhoso pra vocês. E um beijo do que o Murilo tá mandando também. A gente não pode esquecer dele, porque ele é uma criança maravilhosa. Claro. Só que hoje ele não tá aqui. Não. Tá na casa de vocês. Ó, o Murilo tá no nosso coração. No nosso coração. Eu tô pedindo ao Divino Pai Eterno que me ajude a eu comprar essa casa. E peço a ele que ajude a cada um de vocês. Nas minhas orações. Obrigado, Alexandre. De nada.